Com uma dívida mensal de 4 milhões, a situação da Santa Casa, o principal hospital do litoral paulista e do Vale do Ribeira, é preocupante. Hoje já faltam medicamentos, reagentes e produtos básicos como colírios e gases, sem contar com os atrasos nos pagamentos dos médicos, que superam em alguns casos até um ano. O provedor da Santa Casa, Félix Alberto Valerini, calcula que o hospital tem fôlego para continuar atendendo pacientes do SUS até meados de setembro. Os valores pagos pela tabela SUS, segundo ele, estão abaixo da manutenção necessária do hospital, que conta com mais de 700 leitos, a maioria para o SUS. A situação é preocupante, pois a liberação de verbas pelo BNDES não será tão rápida como o provedor e a diretoria do hospital imaginam. E também não há garantias que serão liberados os 140 milhões de reais solicitados. Afinal, o prazo para análise dos valores varia de 30 a 90 dias, dependendo dos valores discutidos entre o agente financeiro, que será a Caixa Federal, e o próprio BNDES. Portanto, o sinal amarelo deve ficar vermelho em breve, pois se a liberação da verba do BNDES demorar mais que o previsto por questões burocráticas ou documentais, a situação vai ficar muito complicada, principalmente entre os usuários do SUS da região, deixando um caos o sistema público de saúde do litoral paulista, algo realmente muito preocupante.